bilíngue? Para essas questões, com certeza não há nenhuma resposta única e muito menos fácil. Um linguista muito conhecido chamado Leonard Bloomfield, por exemplo, definiu o bilinguismo como controle nativo de duas línguas. Por outro lado, outro autor muito conhecido na área, John McNamara, afirmou que qualquer pessoa que consiga minimamente ouvir, falar, ler ou escrever em uma língua que não seja a sua língua materna já pode ser considerado bilíngue. Entre esses dois polos há uma diversidade imensa de contextos. Na verdade, com tantas nuances e com tantas possibilidades de encontro com outra língua, desde o nascimento ou já na idade adulta, em um contexto natural, espontâneo ou num contexto escolar mais sistematizado, por vontade própria ou por uma necessidade circunstancial, enfim, no meio de tanta diversidade, talvez o mais interessante seja pensar que há vários tipos de bilinguismo e que as diferentes experiências com outra língua e com outra cultura ajudam a constituir um sujeito singular e único.